Yeah!
Passa aí, passa aí. Chama aí, chama aí.
Vem,
Let's go!
gajo entra de lado. É falta contra eles. Estudar, era lá.
Fecharam-lhe a porta. Aí, Júnior! Esquerda, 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 olha a esquerda! Solta a bola, Quintino! Solta a bola, Quintino! Já estás marcado! Yeah.
Então bem jogado.
matar o Afonso. Matar o Afonso. Vai, Afonso! Vai, Afonso! Vai, Afonso! Não sei se repararam, mas Quintino quis queimar. Olha, Fernão. Eu dou like.
Ai, dá a jurar. Manduco, vai Manduco, vai Manduco, já foste. Manduco, não vais ficar lá. Boa, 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 bora, bora! Bola, Congo! Bola, Congo! Este posto está mesmo no sítio certo, Fónix! Vai-te embora, vai jogar! Calma, calma, malta! Ninguém bate no Zé, né? Não, não, não.